Caros amigos, camaradas, em nome de todo o coletivo da CDU, dou-vos as boas-vindas a este grande comício que, uma vez mais, enche o Largo dos Águias. Depois de breves imagens da Sociedade Filarmónica ao Pier 7 de Setembro, olha, estou por todos os mundos, boa noite. Estamos em direto da sede do Partido Comunista Português em Alcaça. Pelo Alcaça TV, na Praça José Pinhão em Alcaça. Hoje as captadas para o Alcaça TV. Estamos a aguardar todo o momento os resultados. Saúde também e muito especialmente Jerónimo de Sousa, secretário-geral do PCP. Ao Piazza TV. TV. Thank you.
Estas imagens da 21ª feira do livro de Alpias. Para todos os mundo por noite, mais uma vez, na 21ª feira do livro de Alpias. Assistiu à apresentação do livro de Rui Marcelino, Trilhos de uma Vida. O Alpias TV amanhã vai estar aqui presente. O Alpias TV na 21ª feira do livro de Alpias, que tem o apoio do município de Alpiarça, da Biblioteca Municipal de Alpiarça e o Alpiarça TV. É assim que terminamos a nossa reportagem por agora. Agradecer ao nosso amigo Rui, que tem feito o gesto de acompanhar o trabalho que nós estamos a fazer e vai gravando. Muito obrigado, Rui. Espero que estás aí atrás da câmara. Espero que tenhas sorte e muito trabalho. Obrigado, Rui.